frase do profana: bateu o dedinho na quina, descobri que não tem papel higiênico, quando você já deu uma cagada, ou escutar Black de madrugada? A segunda opção. A segunda opção, né? Tu já chega até a chamar Deus, meu Deus, por que Deus? Por quê? Por que Deus? A pessoa, você chegar no banheiro, eu cheguei várias vezes no banheiro, não tem papel higiênico, vai limpar com o quê? Rapaz, tem a meia, né? Tem a meia, tem uma camisa também. Tem alguma coisa, pô. Sabia disso? Existem várias coisas, pô. Isso já aconteceu comigo voltando de viagem. Fui tocar com o Benegão em São Paulo. Porra, parei ali na Praça da Bandeira ali. Porra, cheguei pra beber uma cerveja ali na Praça da Bandeira. Daqui a pouco, pô, na hora de ir embora, falei, cara, vou naquele banheiro ali. Cadê? Não tinha papel. A camisa que tinha foi embora. Caraca, eu comprei na Riachuelo, foi carona, velho. Foda-se, botei, deixei a camisa lá, falei, ah, mano, já era, velho. O mais clássico mesmo é cueca. Essa rodou. O mais clássico mesmo é cueca, né? É normal. É, mas normal. É aquela história, eu odeio cueca, eu não uso, então foi camisa. Pô, cueca, imagina, a mãe dele chega lá na máquina. Que é isso, meu filho? Tá tudo cagado aqui, né? Vamos lá, o que, que vocês acharam do show aqui, brincadeiras à parte? Cara, a produção foi muito boa, o convite do Luiz Carlos e Bimédica, né? Pô, e a gente tá, né, fazendo, foi o quarto show que a gente fez, né? E, pô, ele convidou a gente, né? Isso que é legal, ele ouviu, né, as postagens que a gente fez no Facebook, enfim, no Instagram e outros canais de YouTube, e ele convidou a gente, entendeu? Isso que é o mais legal, né? A gente não chegou lá, queremos tocar no festival, dá pra gente tocar no festival? Não, ele chamou a gente. Quer dizer, isso, pô, foi muito positivo, entendeu? E, pô, pra mim tá sendo tudo muito bom. Organização, som, tratamento, tudo perfeito. E vocês também. Opa! Isso aí, Ultra Rock! Fortaleceu, fortaleceu. E eu soube que você tem vários projetos. Produz, canta, é quase o seu Madruga do Rock. Ah, eu faço um monte de coisa. Eu me produzo. Porra, toco. Já toquei muita coisa, né, cara? Pô, Gangrena Gasosa, né, na primeira formação, agora no Raiz, né, que tá voltando, né, que a gente, pô, tá aí ainda tentando caminhar novamente, Funk Funkers, que eu toquei, Benegão Seletrões de Frequência, e agora Benegão, pô, minha parada solo antes e agora, enfim, tem um disco todinho dedicado ao Filho da Puta do Bozo, que eu adoro. E falar nisso, chama o Gangrena pra cá, cara. Tem que chamar. Chama aqui pro canal, Gangrena. Raiz, enfim. Vem, só vem pra cá. É, vamos ver, né? A galera... Vamos ver como é que vai ficar, né? Existe uns embrólios aí, mas vai acontecer bem. Aquela casa de família. Então o programa mudou para casa de família. Vamos lá. E quais os próximos projetos de vocês? Próximos shows? Fala um pouquinho. Tá saindo agora, né? Em breve, né? A gente tá lançando nosso primeiro trabalho agora. A gente lançou um EP esse ano. Na verdade, ano passado, né? Ano passado, é. Mas mais distribuído, mais esse ano mesmo, que vai ser prensado na Europa. Como tape, né? É. Distribuído lá fora. E o nosso álbum agora que vai sair agora. A gente tá esperando as gravadoras firmarem o contrato e a gente fechar tudo direitinho pra estar sendo lançado esse ano, né? É full, né? Full length, como todo mundo fala, um álbum, enfim, um CD completo, né? Um álbum. A gente tá super empolgado pra lançar, tá uma obra bem suada, bem sangue que a gente deu tudo da gente. Sem ficar catando aqui e ali, a gente tocou e lançou, entendeu? Vem tudo da alma, do sangue e do suor da gente. É isso que a gente tá fazendo aí sempre. E vai ser muita coisa boa por aí. Opa, vamos acompanhar aí, galera. E de redes sociais, vocês têm redes sociais, YouTube, Instagram? Temos sim. A página no Facebook é o Dor Profano, só pesquisar Dor Profano, normal, né? É, Instagram também, mesmo, mesma coisa. Pesquisador Profana, contato por ali, qualquer um de nós respondemos ali. Pix, pode passar? Pix é bom, é um piquezinho, só um piquezinho, galera. Rapaz, precisa Estamos comprar papel higiênico. A gente tem uma agenda pequena de show pra fazer. Pequena, mas, né? Tem o dia 13. No dia 13 de agosto que a gente vai fazer, a gente vai fazer aqui no Rio. No bar. Lá em Botafogo, no Baca Fest.
Vai tocar A Gente e o Loud, uma banda de thrash metal. Dor Profana e Loud no Baca Fest, dia 13 de agosto. A gente está aberto aí, a gente está aberto a novas datas, né? Mas tudo também depende da nossa disponibilidade, também de trabalho. É, a gente está aberto, a gente não tem mais. Tá sempre aberto a fazer show, né, cara? É. O negócio é ter o convite, né? Como teve aqui, né? E como teve no Baca Fest, como teve nos anteriores que a gente fez lá na Heavy Beer, como a gente fez no Lama Negra lá do Underground lá, que a gente tocou com o Vazio de São Paulo. Pô, tocou com Baga, tocou porra, com Velho, uma porrada de banda foda. O primeiro também, também foi convidado pra fazer, que foi o Jonathan Cruz, que é do... Do Lacerete, né, que ele convidou a gente. Também, foi lá no Birosca Clássica, então. Quando tiver convite, nós vamos. É isso aí, seja galera. E convida eles pra caralho e todas as bandas que ele falou o nome que eu já esqueci também. Tá convidado aqui pra vir no Ultra Rock. E é isso aí, galera. Muito obrigada. Beleza. E é isso, valeu. E aí, cara, o que vocês estão achando do Dubmatic? Tá ótimo. Porra, foda. Show, tá ótimo, cara. Melhor evento. Comprou a peita, né? Pô, melhor. Isso aí, filho. Representando, filho. Vocês são daqui? Sou, pô. Zona Norte, Zona Norte. Campo Grande. Foda demais. Geral comparecendo aos eventos. O Rio de Janeiro inteiro veio, cara, isso é foda. Tem que isso aí, a cena tem que aumentar, mas o pessoal tem que valorizar, tem que brotar pra crescer e cada vez mais ter mais evento, mano. Gol erva, né? Tem que brotar pra ter mais e mais e geral ficar feliz nessa porra. Essa porra, é isso aí. Tadinha, o que tá rolando aí, cara? Metal? Rolou o melhor do Pagantrone. É eu, cara, inclusive eu tô com um piratinha do Pagantrone ali vendendo. Bootleg. Ô, caralho, que porra é essa? Bootleg live em B-Magic. Que isso, cara? Porra, vocês estão pirateando nossa parada? É isso aí. Cadê a galera? Quem? Fala aí. Fala aí. Ah, vamos andando. Vamos lá andar pra gente entrevistar vocês. Vamos, vamos. Foda-se. Vamos, vamos. Pagantrone, Game of Thrones. É isso tudo aí, cara. Tá de bobeira? Fala. Já tô ligado já. Referência pra porra. Fala um pouquinho de como é que foi o show. Porra, cara, o show foi foda pra caralho. Primeiro, tá tocando aqui no B-Magic Festival, pô. Nosso amigo Carlinhos dando essa força pra ele, e ele dando essa força pra gente no retorno aí da pandemia. Na verdade, o segundo show nosso. No retorno da pandemia aí, o primeiro show, assim, um apelo maior e tudo mais. A gente tá feliz pra cacete por estar aqui, né? Depois de 2 anos e pouco aí, sem ter nada praticamente de show. Mas a gente conseguiu, nesses 2 anos, produzir 2 discos, cara, que manteve a gente bem focado nisso daí. Wars Black Roots e agora Imperatórios, cada um falando de uma civilização diferente. E isso manteve a gente, de certa forma, focado no nosso trabalho, né? Que é produzir material. E agora, voltando com tudo aí aos shows, é o que a gente quer fazer, né? Poxa, caraca, ele já cortou a próxima pergunta que eu ia fazer, maravilhoso! Já, manda maravilhoso! Aqui a gente já se antecipa, entendeu? E ele trocou de roupa aqui, mas tem todo um visual espartacos, com a saia pra pegar um ventinho ali. Conta como é que foi. Dá refrescada no show e tal, né? Dá aquela refrescada, fazer um xixi. Olha só, antes de qualquer coisa eu vou corrigir. Porque não é uma saia, é um kilt. Ai, que tudo! É um kilt. Sabe? É um kilt. Então, como é que é o esquema? A gente tava falando até aí. Abaixa e faz o xixi, não. Né? Isso aqui é proposital, é pra realmente, pô, pegar um vento aqui, ficar mais frio. Não, não é isso, é sacanagem, tô brincando. Não é. Não, então como é que o Pagantrone funciona? Vou explicar novamente, a gente já falou anteriormente, mas vou explicar de novo. O Pagantrone, ele sempre tenta unir a temática ao som e ao visual.
Então a gente sempre vai trabalhar dessa maneira. A gente vai pegar, vai trabalhar nas nossas letras, vai falar sobre civilizações antigas, sempre com um pano de fundo paganismo, que é o que a gente aprecia. O Pagantron é uma banda de pagan black metal, não é uma banda de black metal cru. Então a gente gosta de escrever sobre civilizações antigas, povos e tudo mais. O orgulho que os povos antigos tinham pela natureza, de louvar a natureza e tal. Então a gente sempre traz isso. Então assim, a gente gosta de unir esses três fatores: a música, a letra e o nosso visual no palco, para justamente poder passar essa verdade pro público. Então, como eu falei anteriormente, se a gente chegar ali no palco de camiseta e de camisa de banda, não vai passar a mesma mensagem, não é o mesmo impacto de chegar ali com uma armadura. Perde a credibilidade. É isso daí. Essa é a explicação por que a gente toca trajado e tudo mais. É isso, maravilhoso. Eu vi também que tinha um garotinho curtindo pra caralho no show, pulando pra caralho. Eu achei muito fofo, muito foda. Conta um pouquinho como é que é a experiência quando vocês veem um menino tipo tão novo, já curtindo rock. Eu só curtia Sandy Júnior nessa época. Mas enfim, fala aí pra gente. Cara, esse menino, ele veio agora ali com o pai dele, ele pediu pra tirar uma foto com a gente, ele tirou uma foto com a gente e, pô, assim, eu não sou tão velho, eu tenho 39 anos, os caras aqui têm quase a mesma idade que eu, exceto esse garoto aqui, o pequeno príncipe, que tem 20 e tantos anos, ele dá trabalho pra gente, esse garoto. Assim, pra gente é importante essa renovação de público. Claro que a gente vê que ainda é pequeno isso, não é uma coisa, porra, o público se renova pra cacete. Não é, demora. Mas é importante os pais também incentivarem. Eu vi que o pai dele tava ali, o menino tava com a camisa do AC/DC, o moleque tava curtindo. Tu vê que o moleque não tava ali forçado, ele tava curtindo. Então, são coisas que chamam a atenção da garotada, justamente. Pô, o garoto vê ali, pô, o cara trajado, porra, aquela coisa de batalha, espada, pô, o moleque fica doido, entendeu? Então, assim, é importante pra gente passar essa mensagem também pra garotada, e eu acho que a gente, de certa forma, acaba passando. E obviamente, quanto essa renovação, ela tem que existir, senão a gente ia ver tanta coisa aí, desculpa quem gosta, mas é dancinha de TikTok, é não sei o que, é garotada rebolando, não sei o que, nada contra, cada um segue aquilo que acha melhor, mas pro nosso lado, pra nós metaleiros, é importante que tenha isso daí. O menino ali pulando, brincando e tudo mais. Porque senão a gente acaba perdendo muito público. E vai chegar uma hora que simplesmente vai acabar e a cena vai morrer. Essa é a grande verdade. É isso. Realmente, dancinha de TikTok é uma merda. Então vamos lá. Desenrola, bate, joga de lado. Não, para. Corta essa porra, caralho. Corta essa porra, cara. Galera, notícias. Acabaram de falar que adoram TikTok. Vai dar merda. Eu sou TikTok. Criança, olha só. A vida não é só Free Fire e TikTok, tá? A vida tem rock e botão também, pelo amor de Deus, hein? Rock. Tem que rock. Então faz aí. Eu jogo Free Fire, tá? Então desculpa aí, galera. Caralho, porra, cara. Eu tô aqui uns 5 minutos falando um negócio maneiro, porra. O cara vem, tic-tac! Porra, aí você falou da franja lá, falou do Sandy Júnior, tentei fazer a franja do Júnior, não consegui, eu tenho trauma até hoje. E o Júnior é rock, né? Todo mundo sabe. O Júnior é do galera, o Júnior é do Mullet. Família Lima tá aí pra não deixar de mentir, né, porra? Segunda-feira eu já vou lançar um anúncio de outro guitarrista, outro baixista aqui no... Caralho, já não tá legal. Notícia! Estão falando que vão tirar todo mundo da banda, só vai ficar ele. Pra quem já sabe, isso vai pro corte. Essa menina não presta. Me falaram que ia ser uma entrevista normal. Aí chega a garota que tá falando que eu vou mijar no chão, que eu vou demitir todo mundo. Que porra é essa? Me chamaram pra uma entrevista séria e a menina tá falando que eu uso saia, que eu vou mijar no chão. Que porra é essa? Que porra é essa, cara? O outro fazendo dancinha de TikTok, desenrola, bate. Que porra é essa, cara? Que isso? Só joga de ladinho. Com o Kilt, só jogar de ladinho mesmo. Quando eu for na C&A, eu vou falar pra mulher como é que é o nome. Eu quero um Kilt. Senhora, uma saia longa. Eu quero um Kilt escocês, fala pra ela. Não é Kilt. Kilt. É um Kilt escocês, entendeu? Eu sou muito carioca. Kilt. É isso aí.
Isso aí. Mas contem pra gente, vocês estão com próximos shows marcados? Só chamam a gente pra tocar em coisa medieval. Por que será, né? Eu também não entendo. Poderiam chamar a gente pra tocar no Rock in Rio, em qualquer... Só chamam a gente pra tocar. É, é Ultra Rock. Já é uma outra coisa, né? Pô, a gente veio aqui, a gente ficou super feliz. Porra, aí outro evento diferente, B-Magic. Vão ter bandas diferentes, porque só chamam a gente pra tocar em coisa medieval. Não sei porquê. Polêmica. Eu não entendo. Não gosta de tocar em eventos medievais. Não, não, não. Não, não. Não, não. Não, a gente toca... Ok. A gente toca em qualquer lugar, a gente toca em qualquer lugar, não só em evento medieval, não, hein? Você vai chamar pro Bar do Fabinho, tu vai? Quem? O Bar do Fabinho. O que que tem no Bar do Fabinho? Na Rua Curitiba? Você falou que toca em qualquer lugar? A gente toca? A gente já tocou em celeiro, a gente já tocou em celeiro, hein, com cavalo, caralho, passando assim. A gente já tocou em castelo. A gente já tocou em tudo quanto é lugar, cara. Por que que a gente não vai tocar no Bar do Fabinho aí? Grande Fabinho! Grande Fabinho! Grande Fabinho! Grande Fabinho! Pra quem não sabe, Bar do Fabinho, tu pode pegar na conta, maneiro pra caralho. Ih. Eu vou falar o nome da cerveja que eu pego. Que isso? 0800? Não, não pega na conta. Tem que pagar? Às vezes sim. Ah, não, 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 aí não, porra, aí não, pô. Qual é, o Fabão? Achei cerveja, não dá, tem que ser... Pô, Fabão chama a gente pra tocar no bar dele, destruir tudo, quebrar tudo, e aí não quer pagar cerveja pra gente, pelo menos? Quanto quer quebrar o bar do cara todo? Não, é... O cara quer levar uma banda com cunho medieval lá, e não quer que a gente quebre tudo, a gente vai quebrar tudo, cadeira, vai quebrar a porra toda, mano. Medieval é quebração. É, é isso. É isso. Cuidado, Fabinho. Se cuidem. Se cuidem, vai bem. Se cuidem, cara. Aqui a gente é perigoso, hein? Aqui é banda de metal. É. Ai, que perigo. Mas vamos lá. Fala um pouquinho pra gente das redes sociais de vocês. A gente vai botar aqui ou aqui, sei lá. Bota aí, bota aí. Bota aí, bota na cara desse maluco aqui, ó. Esse semelhante aqui, ó. Pode botar na cara. Pode, cara. Pode. Bota na cara. Como é aquela música? Bota na cara. Vem aqui. Cara, esses caras estão muito antenados com essas coisas. Eu tô ficando preocupado com isso, cara. Os caras estão muito antenados com essas paradas de... Meu Deus! Meu Senhor! Me ajuda, por favor! É a história do trabalho! Aí, ó, sobe a hashtag aí, cara. Trocando guitarrista. Mas, ó, rede. Falando sobre rede social, o Pegantrone tá no Facebook, o Pegantrone tá no Instagram, o Pegantrone tá em tudo quanto é lugar, YouTube, Spotify. Você coloca lá, hashtag Pegantrone, arroba Pegantrone, que você vai achar a gente. É tranquilo, nome fácil de escrever, Pegantrone. Atenção, Tcheco, galera, aí paga um cursinho, né, pra mim, pra falar como tá assim, gente. Pegantrone. Como é que é? Pegantrone. Tranquilo. É isso aí, galera. Valeu! Porra! Pega Black Metal! Ultra fucking rock! Estamos aqui com a rapaziada que a gente percebe que é os rostinhos brilhantes. Uma nova geração, né? Bom, galera, vocês são da onde? Vamos primeiro com você. Cara, acredite ou não, nós somos de Japeri. Japeri, todo mundo... Aê, viva Japeri, caralho! Japeri é o caralho! Japeri é o caralho, não. Japeri é muito ruim, é muito ruim, muito ruim. Muito ruim, Japeri, muito ruim. Cara, então, qual a atração principal pra você? Cara, Lost Kill Destroy, que tá ali com Gerald Incubus, fundador do Sarcófago. Fundador do Sarcófago e tal. Tamo aí, mano. Mas o Pegantrone também tá mandando pra caralho, aí tamo aí, tamo aí. Incrível, né? Uma geração nova já... Entende, já sabe o que quer, né? E qual é o seu nome, né? Felipe, Felipe. Filipinho, garotinho, rostinho de anjo, né? Ô, oh, coisa linda. Carinha. E você, qual é o seu nome? Wesley. Wesley, o safadão, né? Porra, sempre. Com esse bigodinho fininho. Porra, sempre, safadão, sempre. É o D'Artagnan de Japeri. Quem me dera. Japeri? Japeri, lá no final, filho. Caralho, mano, é pra tu ver. Bimédic trazendo Japeri. Vai. E você, rapaz? Qual é o seu nome? Gabriel. Gabriel, e aí, cara, como é que, pra tu também, a mesma atração,
é o sarcófago? Cara, vou ser sincero, eu não sou muito fã desse tipo de metal, mas porra, só de estar aqui uma vibe extraordinária. É isso, cara. Pessoal, assim que eu olho, eu me sinto em casa, sabe? É isso. Mas Japeri não tem undergroundzinho? Nada, nada, nada. Só escória, só escória. E o roqueiro maluco andando e gritando? Olha, só a gente. O maluco tem. Só mas a gente. Da última vez que a gente botou nosso som na pracinha lá, na praça do skate, pá. Irmão, veio uns 15 malucos, cabelinho na régua, camisa do Flamengo. Ô, oh, qual foi? Isso? Pode não, pode não. Porra, qual é a tua... Colocado o Dezen, porra. É. Muito pesado, não pode. Qual é a tua noção? Caralho. Qual é a tua noção de espaço aqui, meu irmão? Nosso imposto tá aqui também, caralho. Qual é a tua noção de território? Que isso, cara? É lá, pô. Cultura é cultura. Vou trazer meu opalão preto, vai deixar que eu vou desovar todo mundo. Show! Mas as camisas do Flamengo eu vou tirar pra poder vender, né? Que se eu furar elas, não vai ter como eu repassar. É claro, é claro. Mas tem muito flamenguista maneiro, pá, mas porra. A massa é foda, a massa é foda. E é isso aí. Faltou você, rapaz. Você que tá com a blusa aleatória do Nirvana aqui, que eu acho muito maneiro. É maneiro você vir pro festival e você tá diferenciado, porque é um festival de metal extremo. Você curte o metal extremo? Pô, cara, tô começando a ouvir agora, por causa da recomendação do meu amigo. Mas tô achando legal. O que eu acho mais maneiro é que a gente percebe que, independente de qualquer coisa, a geração nova tá vindo sempre e tá sempre comparecendo. O rock nunca vai morrer. O rock nunca vai morrer. Né não? Rock é eterno. Show. Como disse o Djavan, o rock é eterno, né? Rock é eterno, é isso aí. É isso aí. Valeu, rapaziada. Valeu, valeu. Aqui, Bimagic Fest, trazendo feras do metal, trazendo um tributo que influenciou o mundo inteiro do metal negro, obscuro, do mal. Com vocês aí, a grande fera GG, temos o Rodrigo Argos e Mark. O Mark aqui, que trabalha com projetos também fora do país. E simplesmente, como é que é, Rodrigão, está tocando nesse festival, trazendo um tributo incrível, praticamente genuíno, de sarcófago. Cara, agradecer ao Carlinhos, que é o que a gente tem maior contato assim, né, meu? É, chamou a gente, pô, a gente ficou super feliz. E mostrar sarcófago, cara, pra mim é o maior orgulho do mundo, cara. Né? Tá com esses caras aqui, ó, tudo músicos fodidos, professor, doutor, louco. Não, louco não, esse é mais ou menos. Né, cara? Então, meu, é... E mostrar um pouquinho do sarcófago, né, cara? No, que nem a gente fala, a gente não é sarcófago. Mas a gente tá resgatando o que o sarcófago foi e é e sempre vai ser, cara. O sarcófago é eterno, né? E é isso aí. Pra mim, é um prazer estar aqui no Rio. A primeira vez que o sarcófago tocou fora de BH foi no Rio de Janeiro. Lá no... Caverna 2, né? No Caverna. E depois nós tocamos no garagem, nós viemos aqui, tocamos também no Circo Voador. Então é um prazer estar aqui e ver e perceber que a cena aqui ainda existe, né? Porque tem alguns lugares que a cena simplesmente mingou, né, morreu, mingou, né? Mas é um prazer. Já, faz uns 20 anos já aqui. Mais? Foi, acho que foi em 92 a última vez que nós viemos aqui. É, conta um pouquinho pra gente como é que foi essa energia aqui, essa energia calorosa, apesar de hoje não estar quente. De Bangu pra gente. Ah, eu morei no Rio 20 anos, né? Ah, então é carioca que fala com X. Mineiroca, né? Mineiroca? Maravilhoso. E eu gosto muito do astral do Rio, sempre gostei. Assim, não conhecia essa arena ainda. Já toquei aqui também no garagem, no caverna, com o Sex Trash, né? Que era a minha ex-banda. E, cara, a energia daqui é maravilhosa. O povo carioca tem um astral muito maneiro. O povo que gosta de metal, que gosta mesmo. E, pô, só tem coisa boa pra dizer. Foi muito legal o astral aqui, muito bom. Meu. Bom, primeiramente... Antes de falar, parabéns mais uma vez pro filho dele que tá fazendo aniversário hoje. Ah, qual o nome do seu filho?
caralho. Qual é o nome do seu filho? Argus Milan. Chama de Milan. Miller? Milan. Milan, parabéns pra caralho. Apesar do parabéns ser meu, mas assim, desejo tudo de bom. Seu pai é foda pra caralho. E é isso. Você tá fazendo 4 aninhos, mas daqui uns 10 anos você vai entender esse vídeo aqui melhor. Daqui a pouco você vai olhar e vai falar, mano, que mulher maluca aqui, que porra que tá acontecendo. Mas maravilhoso, parabéns. Obrigado. Pelo neném. Obrigado. Bom, primeiramente queria agradecer aí a Bimagic, né, o Carlinhos, a toda essa galera aqui do Rio de Janeiro aqui, os fãs, a galera que veio prestigiar o evento aí. E, bom, a minha passagem aqui começou esse ano, em janeiro, né? Tava lá dando aula na minha escola de boa, até que o Mark mandou um áudio pra mim, uai, você tá de boa aí, que não sei o quê. Falei, cara, a gente tem um show pra fazer no meio do ano, como é que você tá? Falei, cara, que tipo de som que é? Falei, ah, o Sarcófago. Já conhecia, né? Mas até então eu vinha da escola do thrash metal, né? Então eu tocava na Atômica, tudo, e era um pouco mais cadenciado. Eu sabia que o death metal era uma coisa mais metranca, né? E aí ele mandou as músicas, escutei tudo, falei, legal. É a do Sarcófago, é. Esqueça que a metranca é... E aí a responsabilidade ficou maior quando o Rodrigão falou assim, ó, o GG vai fazer uma participação especial, o fundador da banda. E eu falei, caralho, bicho, a responsa ficou maior ainda. Tanto é que a gente se conheceu hoje, né, pessoalmente pela primeira vez, no ensaio. E foi uma experiência legal, ele tocando baixo assim, sério, eu na cabeça falei, puta, mano. Ele é o mais novinho da banda. É, quando o Sarcófago surgiu, eu tava ainda no saco do papai. Então assim, foi uma honra, foi um privilégio, né? A gente fez aqui um baita show e praticamente essa energia da galera... Que joga pra banda joga pra galera, a galera sobe no palco. Realmente a energia da galera ajudou bastante a... Foda demais. Alimentar o que a gente tava fazendo no palco. Muito foda. Mais vontade. Como dizia meu amigo Juarez, death metal old school. É, viu, mais uma vez também agradecer ao Juarez que tem história do metal mineiro. Faleceu um ano retrasado, né? 2 para 3 anos já. Nosso amigo, é amigo de todo mundo, mano. É, inclusive, era meu amigo de todo mundo, não era amigo nosso, meu, né, de todo mundo. É, inclusive existia o tributo ao Sarcófago, uma banda, e o Juarez fazia parte. Ele era o... Inclusive, eu vou falar também, fazer a propaganda, eu gravei a terceira música, eu e o Murilo do Genocídio gravamos a terceira música do novo disco deles lá. A letra, todas as letras eram do Tibanha e algumas músicas, né? Se puderem, ajude os caras lá, o disco tá muito foda. É isso aí, galera, compra o disco, curte, compartilha. Porque a galera faz um som muito foda. E de redes sociais, Instagram, Facebook. Instagram é The Lost Kill Destroy 5. É, Facebook é The Lost Kill Destroy. E mídia social. Como que é essas? É, os perfis individuais a gente divulga muito também. Rodrigo Malevolente. É GBH. Mark. Dr. Marker, Mark. Argus Dancas. Menino, o rapaz quer fazer muito uma pergunta. Vem aqui. Ele tá aqui curtindo pra caralho a entrevista. Porra! Chega aí. Rapaz, tá sem microfone. Aqui, vem cá. Aqui é baixo orçamento. G, Mark, vocês estão nos anos 90, desde aquela época lá, meu, é diferente, vocês cagaram a vida de muita gente, inclusive a minha, viu? Vai tomar no cu vocês dois, tá? Não é isso que eu esqueço, mas... Vocês sentem a mesma energia, assim, mano? Porque, assim, eu vejo vocês, assim, quando eu venho pra um som, eu quero ver o que vocês fazem, tá ligado? Mano, eu acho isso bonito pra caralho, assim, cara. Eu me sinto vivo, tá ligado? Olha o meu sorriso, vocês estão... Eu encontrei esses caras faz um tempo, assim, cara. Eu fico isso pra caralho. Aqui, mano, é muito legal isso. Tipo, mano, não sei. Hoje ninguém não pode falar nada, que é preto, que é branco. Não pode falar porra nenhuma. Mas, assim, vocês sentem a mesma coisa? Eu sei que não é ao mesmo tempo, mas vocês sentem a mesma parada? O que vocês sentem, mano? Eu sei que você não fala, mas eu preciso falar, viu, cara? Fala, velho. Não fala, ele não... Eu nem vire no busão, mano, essa hora. Não vou soltar. Ô, louco! Deixa eu ir, cara, cuzão! Tô mal fora do cara! Caiu ali, ó. Cara, é o seguinte... Caiu aqui um negocinho, gente? É o baixo orçamento pra porra, né? Dá pra ver. Cara, é o seguinte... Se eu não sentisse a mesma coisa, eu não ia estar em cima do palco de jeito nenhum. Né? Não há um interesse financeiro no Sarcófago, nesse projeto.
eu nunca ganhei dinheiro com sarcófago, eu não fiquei rico com sarcófago, nenhum de nós vivemos do sarcófago. E quando a gente vem tocar é para botar para quebrar mesmo, é para dar de volta, né? O pessoal, né? Tem muitas pessoas, né? Meninos, né? Eu já sou quase um sexagenário, mas tem muitas, muitos meninos que estavam aqui hoje que me falaram que não viu o sarcófago, que precisava. Não dá pra estar aqui o Wagner, o Dudu, o Zéder e o Fábio, mas um pouquinho. Todos eles, mas é. História, mano. Não dá pra subir em cima do palco tocando metal só por tocar. Foda pra caralho, perdi meu emprego pra ele, que fez uma pergunta muito melhor do que toda a minha entrevista. Mas enfim, apesar dele falar assim, pô, me dá o microfone aí, cara. Mas beleza! Tchau, querido! E uma coisa maneira pra caralho. E aí, ó. Mais gente aqui pra invadir nossa entrevista maravilhosa. Mas uma última coisa aqui pra finalizar nossa entrevista. Manda o Phoenix Ring, que é foda pra caralho. Phoenix Ring. É muito maneiro, valeu, galera. Qual o seu nome, rapaz? Gilson. Gilson, você veio de longe, né, Gilson? Vem da Ilha do Governador. Da Ilha do Governador pra curtir o B-Magic Fest. Você veio nos dois dias, né? Hoje é segunda noite. Eu tava ontem e hoje é sábado. Hoje é sábado e não é domingo, né? Então nem segunda. Então, e ontem foi sexta. Véspera de sábado. Que isso? Calendário maluco, né, rapaz? É o calendário maia, né? O calendário brasileiro. Enfim, Gilson, qual é a atração pra você da noite? Muito som, porrada e... Não, mas qual é a melhor banda que tu acha? Qual que é? Vai ser do caralho quando... Hoje vai ser o Multileito, vai botar pra fuder. Multileito. Gilson, que é do motoclube, né, Gilson? Você tem motoclube? Você é de... Eu era, mas eu não tô... Tô parado. Tá desgarrado. Desgarrado, motoclube, né? Motoclube, é. Faz o que da vida? Tu é padeiro, cozinheiro, eletricista, esteticista? Peleteiro de obra, reforma. Tô lá no prédio, lá na ilha lá. Pô, tô precisando reformar meu banheiro lá, cara. O vaso tá entupido, é uma merda. Eu vou lá e quebra a porra toda e troco, bota outro vaso. Vamos lá. Bota outro vaso lá de boa e. Bosta que segue. Bosta que segue, você. É isso aí, a bosta que segue. Com esse grande dilema, a bosta que segue, vamos seguir com outras entrevistas. Multileitor aqui pra gente. Isso aí, não sei fazer. Como é que é? Como é que faz? Tranquilo, não sei fazer. Já fui vocalista, não sou mais não. Ei. Ai, que lindo! Esse eu também faço. Ei. Maravilhoso. Mai, até o filho do Tcheco aqui, nosso apresentador, também tá rindo pra porra. Muito fofo, depois eu vou apresentar ele aqui pra vocês. Conta um pouquinho como é que tá sendo essa energia aqui de Bangu. Vocês voltaram com a banda, né? Foda pra caralho. É isso, a banda voltou em 2018, né? E estávamos eu, o Ricardo, o Rodrigo, agora o César e o Pedro entraram com a banda. Revoltamos, né? Em 2020. E gravamos um live, né? A gente teve tempo para ficar incubado ali no estúdio, para falar, galera, o que, que a gente quer da vida, né? A gente ficou muito amigo nisso, né, galera? Deu uma reentrada na amizade também, foi bem bacana.
E foi um negócio muito legal, porque a gente voltou na pandemia, né? E a pandemia ensinou a gente muita coisa, né? Inclusive a gente como banda, como pessoas, como amigos e tal, e como profissionais também, né? E isso foi muito caralho. Então hoje a gente já chegou aqui, eu acho que é o terceiro show nosso, né? Terceiro show nosso, com uma pouca bagagem tocando junto, mas a gente já se sente até um pouco maduro, assim, porque a gente, né, tem trabalhado bastante juntos, assim. E é do caralho tocar com umas lendas dessa aqui, né, velho? Eu sou suspeito pra falar que eu sou fã da banda pra caralho, e é muito foda. Fala aí. Todo mundo falando nesse negócio aqui, o orçamento é baixo, é um microfone, mas todo mundo pode falar. Só complementando o que o Igor falou, né, no período de pandemia, a gente trabalhou bastante, né, conseguimos produzir dois clipes, né, da Evil Conspiracy e da Bloodstorm, e gravamos também uma live que acabou saindo um disco ao vivo pela Helven Records de Portugal, né, tá rolando aí, a galera teve uma aceitação muito grande, né, e é isso, como o Igor falou, a pandemia fez a gente crescer como amigos, como banda também, né. Legal pra caralho. E eu soube que tem irmãos na banda. Sim. Conta pra gente quem peida mais aí. Levanta a mão aí. Quem peida mais fedido? Os dois peidam fedido. Puta que pariu aí. É foda. Os dois peidam. E quem reclama mais? Quem reclama? Ixi. Todo mundo. César Chato. Caraca, sério, eu sou chato pra caralho mesmo, valeu! Mas não é bem chatice, é mais voltado pro profissionalismo, claro. Né, Zé? De fazer a coisa legal, a coisa andar de maneira bem profissional. Ah, né? Justo. E quem faz mais cocô em turnê, em show? todo mundo faz cocô. Eu também fiz um ali agora. Fazer cocô é bom. Fazer cocô é bom, né? Como dizia a Dercy, cagar e dormir. É ótimo. Dormir a gente dorme, mano. Não dorme? Sou caga. Tá bom, pelo menos tá cagando, né? Tá bom, lactopurga aí, valeu. E conta um pouquinho pra gente quais os próximos passos, vocês estão com show marcado? Tem algum show, algum álbum próximo? Temos um show em São Carlos, as datas desse ano estão um pouco pesadas, porque às vezes adiam, né? Teve alguns adiamentos, alguns cancelamentos. E a gente meio que tá pensando em parar um pouco com data esse ano para pegar pesado ano que vem, e esse ano a gente compor. Então estamos compondo, tem música vindo aí, o Rodrigo já adiantou na entrevista anterior, tem música, um single que tá para lançar e tudo mais. E a nossa proposta é mostrar som novo, porque o Immortal Force todo mundo conhece, a gente tá tocando ele ao vivo, é muito caralho, mas a gente quer mostrar o que a gente tá fazendo, né? Então assim, nós entrando na banda, estamos doidos para mostrar serviço, os caras estão há 30 anos querendo mostrar serviço, sacou? Então, assim, é muita energia para soltar, então vai rolar um negócio muito foda. Então, tem show, vai rolar mais show, mas nós estamos esse ano mais tranquilo, ano que vem vai vir mais pauleira. Mas é isso aí, galera, aguarda que vai sair coisa boa pra caralho, eu vou de graça, com certeza. Com certeza. E é isso. E vocês têm, então, com redes sociais, Instagram, Facebook? O nome das redes. Sim, temos, né, o nosso Instagram, que é o mais utilizado da galera, né, que a gente tem mais contato. O Facebook também está legal. E tem também um canal no YouTube, né? O canal também tem uns vídeos bem legais lá, né? Quem quiser procurar Multilator Oficial lá no YouTube. E, enfim, Instagram, né? Instagram é o que eu falei, é o que tem mais movimentação, mais seguidores. Né, inclusive, quem quiser manter contato com a banda para shows, merchandise, pode, né, no direct do Instagram lá, que a gente é tipo de pessoal assim, a gente responde rapidinho e estão sempre mantendo contato direto com a galera, tá? Vem pro Ultra Rock! Oi? Já tô chamando aqui, um negócio isso aqui, aí. Vem pro Ultra Rock fazer uma entrevista aqui com a gente maneira. Já tô chamando já. Quem quiser mandar um Pix também, tá, galera? Manda aí, o Pix é bom, não é? É muito bem-vindo. Não, eu também tô precisando, que isso? Vamos disputar o Pix aqui. E eles falaram aqui, né, antes de ligar a câmera, que ele é o rapaz da comida. Quando fala de comida, ele começa a falar. Começa, fala aí. O que que tu come? Estrogonofe? Eu gosto de feijoada portuguesa. Feijoada portuguesa? Por isso que é o que mais peida, né? Exato. Tá explicado. Tá rindo? Oxe, já tô sentindo aqui, tá foda.
pra feijoada, galera. Se quiser agradar eles, não é Pix, é feijoada, tá bom? Portuguesa. Portuguesa ainda, hein? Não pode ser qualquer feijoada. Isso mesmo. Carioca, né? Inclusive. É, pô, esse negócio portuguesa? Que isso? Que isso, amado? Mas é isso, galera. Esse foi o fechamento do evento. Foda pra caralho. E valeu pela entrevista. Venham pro Ultra Rock, tá? Por favor. Com certeza não. Bom, galera, estamos aqui com a lenda. Pra mim, eu tenho uma palavra que eu nem... Já comecei errado, mas... pra mim, é ousadia e alegria que se resume a esse fest. Porque pra mim, cara, esse rapaz foi... Muito, rapaz, né? Um rapaz jovem. Foi muito ousado, cara. Mais 50 anos, cara. Foi muito ousado. 50, 15? Ah, mental, mano. Falando do corpo. Ah, não, então beleza. Cara, estamos aqui com Luiz Carlos Carlinhos, vulgo B-Magic, foi monstro, Static Magic, entre outros projetos. O cara é um produtor monstro da Zona Oeste, referência, todo mundo... Clama o que ele fez. Hoje em dia ele fez um evento histórico no Rio de Janeiro. O melhor fest, ou o maior fest desse ano, que é o B-Magic Fest de 2 dias. Cara, foi muito ousado. Fala pra gente como é que foi fazer e você tá carregando isso sozinho. Porque a gente vê as parcerias. Claro, as parcerias ajudam. Mas a gente vê, eu te conheço, né? Nós somos amigos. Então eu percebo que você tá carregando todo esse casting e estrutura financeira. Como é que tá sendo e qual é a resposta disso tudo? Bom, primeiramente, obrigado pelo espaço. Tô feliz que eu pela volta do Ultra Rock, né? Aquela parada todinha. Bacana, cara. Mas o programa de vocês é bacana. Já fui, né? Minha outra edição, então. E, cara, porra, pauleira, né, cara? Porque fazer evento, você sabe disso. Fazer um evento normal, digamos assim, é pedreira. E fazer um festival, mais ainda, eu tô aqui agora fazendo entrevista com 3 horas de sono. Porque eu fui dormir ontem, devia ser às 3h20, cara. E eu acordei, saí de casa às 6 horas, né? Pra essa história toda de buscar banda em rodoviária, buscar banda em aeroporto. E é foda, mas tipo assim, cara, felizão, né, cara, porque a galera chegou junto, são os principais responsáveis, cara, eu falo que eles são as verdadeiras lendas aqui, né, cara, pô, chegar junto, acreditar na gente que é produtor, né, que gosta de rock, metal brasileiro, né, cara, que é mais difícil ainda, né, porque é fácil, de repente, mais fácil fazer algo gringo, né, todo mundo gosta. E felizão, cara. Tô aqui meio rouco aqui, mas feliz pra caralho. Exatamente. O pau comeu tanto que tu ficou rouco, né? Foi até na garganta. É, a garganta. Gastou a garganta. Gastei, desculpa, gastou a garganta. Devido ao meu tamanho, a garganta não é tão profunda, né, mas... Pode perguntar, moça. É isso, quer desentalar o pau que tá aí? Se quiser, a gente desentala, tranquilaço. Mas, enfim... É muito foda, como o Tcheco mesmo falou, trazer todas essas bandas pra cá, pra Bangu, foda pra caralho. A gente sabe que, porra, é difícil. Você teve alguma dificuldade pra fazer esse evento? Conta um pouquinho pra gente, óbvio, todas, né? Mas fala um pouco pra gente. É, tem as dificuldades pra caramba, assim. Claro que a gente não pode ficar dando nome, né? Mas a gente tem as tretas do cara. Não, pode sim. Vamos dar o nome. Deve, Carlinhos. Vamos, na verdade, Joana. Vamos lá aqui, casa de família. Eu sou a Cristina. Deixa eu tirar meu peruzinho aqui, cara. Coxinha, essa questão de produzir, né, cara, de debate para você organizar, chegar a um consenso financeiro, chegar a um consenso de produção, organização, e tem aquelas coisas que não acontecem como deveria, eu tenho que se virar na hora, ou as coisas acabam acontecendo também, porra, aí acontece um problema lá na frente. Mas assim, porra, normal, algo pertinente, não dá para ser fácil, né? Vocês fazem um programa, óbvio que não é fácil fazer isso, não é fácil para ninguém. Mas talvez seja esse o grande segredo, né? Essa dificuldade que impulsiona a gente, ainda mais gostar de rock na porra do Brasil, né, cara? Metal pesado, né? Difícil pra caralho. Tu vê que antes de você a gente fez aqui o pessoal do The Laws e a galera... Tu vê que, não querendo ser uma pessoa crítica, mas a carência daquilo de funcionar, ter uma mídia de chegar e explorar. E tu vê que ser tão orgânico como a gente é, também é difícil. Várias bandas aqui que a gente pensou assim, porra, a galera vai ficar...
Nós somos true. Não, a galera ria pra caralho, cantou música de TikTok. Mostrou bunda, essa daqui comeu muita gente. Tu comeu quantos? Ah, uns 10. Às vezes do lado, de frente. Viu? Teve gente aí que sofreu com ela. Mas enfim, o Carlinhos vai ser o próximo. Ele só tá rindo também. Não, mas é, né? Às vezes a gente tem uma imagem assim, né, cara? Por causa de questão visual, assim, né, cara? Mas tu vê, porra, os caras às vezes tá abraçando, felizando, você dá beijo na testa do outro, porra. Tá geral de couro, aí do outro do lado tu vê outro vídeo, o maluco tomando chicotada no rabo. Então, porra, parceiro. Mas é, e sim, e. Porra, e tu vê que às vezes tem aquela parada lá que muita gente que não conhece vê de fora, aquela movimentação, né? O pessoal curtindo o show. Porra, olha aquele. Aí, o joqueiro. Porra, tá tudo saindo na porrada, deve tá tudo doidão. Mas, caralho, é assim, é só porra da alegria, cara. Eu vi agora ali no Laos que destrói, cara. Porra, um pulou, cara. O cara derrubou o outro, pegou o pino de boliche, meu irmão. Rolando assim. Aí o outro passou assim, jogando cerveja, pô. Até encontrei ele que tá com os caras aí. Ele é lá de São Paulo. Aí, porra, tu vem de São Paulo aqui pra batizar, né, cara? Pra fazer merda. Né? Pra fazer merda, né? Mas vamos falar que não, né? Aí o cara passou assim, cara, jogando a parada pro alto. Mas tipo assim, porra, pra gente é normal aquela porra, cara. Foda-se, cara. E como é ser, como é que é você ter um garoto propaganda, né? Olha só isso aqui. O evento, né? Eu fiz aquela divulgação. Vento batendo em mim. Bimédic Fest, pá. E aí, cara, virei cambista seu, cara. Tu sabe disso. Amanhã o Tcheco tá lá no Maracanã. São Januário, o Tcheco Veneno lá. A camisa do Metal de Vastecha, tá? Porque ele tá com a camisa do Metal de Vastecha, né? Do tal de Gabriel, quando eu anunciei a porra do show, aquele sumiu, esse desgraçado. Ih, já perdeu o teu dinheiro, Aí eu tive que caçar. Já perdeu, pra ganhar. Aí eu fiquei caçando a porra do celular, assim. Falei, qual é a data, cara? Qual é a data do evento, né? Os outros do celular, falei, porra, caraca. É, a galera do Bongo de Vastecha, inclusive eu faço parte da equipe, que é um evento, né, que tá querendo trazer a nata do metal. Nata não, a galera que faz o metal na região e pra Bangu, a galera que é da Zona Oeste, enfim, trazendo o underground do metal, né, Carlinhos? Sim, assim, ele não se parece com o teu evento, não se parece com o meu, o que é legal, porque, porra, se for tudo bem parecido, não tem, perde a graça, né? Exatamente. É uma coisa comum. Então, tá trazendo agora alguém de fora, algo de fora, mas, assim, o núcleo, né, a ideia principal ali são as bandas do Rio, em especial da Zona Oeste e tal. E tenho certeza que vai crescer, vai rolar a segunda edição, né? Sim, a segunda edição que nós estamos fazendo, que eu faço parte da equipe, e eu vou estar lá anunciando, né, de frontman. E eu acho muito maneiro porque nós temos que sempre estar agarrando tudo isso aí. Segurar ovos e picas e fazer acontecer. Sente, né? Né? Tem que acontecer. Eu não quero segurar nada disso nem, não. Essa mas também... parte eu também não entendi, não. Eu também não tô entendendo. Essa parte eu também... Quais ovos? Não, mentira. Tá levando essa parceria muito a sério, né? Eu também acho que isso daí tá levando... É outro tipo de parceria lá no... Eu não vou falar o nome, mas enfim. É a broderagem do metal, gente. Tem que entender o que acontece. É isso aí, né? Ele, meninos do Rio? Carlinhos, independente de qualquer brincadeira, a gente fica agradecido pra caralho, porque na verdade essa sala aqui, cedida de vídeos aqui, foi pela equipe da lona da arena, né? Enfim, que era a lona, né? E o Carlinhos teve maior dificuldade pra fazer todo o evento e tratou a gente com o maior carinho, porque ele é multitarefa, né? O cara é repórter, o cara tem formado. E você fez jornalismo, né? É tipo igual aquele história do mendigo, né? Do carinho, né? Conserta minha geladeira. Você é multiuso, tô precisando, tá quebrado. Botar grama, alguma coisa. Massagem tântrica, né? É, pô, o espaço aqui, a gente sabe porque é legal, a galera, porra, chega junto. O Tiago, ele tá muito excitado, galera. Daqui a pouco a gente termina pra ele resolver. Meu mamilo tá queimando. É porque vai ser o fucking off, né? A nova modalidade, né? Do que acontece atrás da câmera, entendeu?
Mas assim, pô, tem um espaço legal aqui, né? E aqui ficou bacana, né? Porque fica longe do barulho, vocês podem fazer o trabalho de vocês legais aqui. E aqui fora, o que, que acontece? Um lance legal que são as oficinas, né? Fiquei até com medo. O que acontece? O que tá acontecendo aqui de Noronha? Oh, meu Deus! Geral de capuz e pelado, acabou. Não, tem gente que pessoal que incomoda aqui então, em evento, o pessoal traz pra cá da Massur, irmão de Vaza Sacanagem. Mas é um lugar legal, pessoal, porque eles fazem oficina aqui de dança, teatro e tal. E esse aqui é um espaço pra isso, porra, e tudo a ver com o que vocês fazem, né? Sim, muito legal. Eu também queria agradecer pela oportunidade. Todas as bandas foram muito disponíveis, até bandas que a gente achou que fosse mais, não, caraca, toda aquela imagem, não sei. Exatamente. Que. Galera muito de boas, muito tranquila, queria agradecer a todo mundo, foi todo mundo muito disposto e... É ousadia, né, cara? Ousadia é alegria, 2 dias de puro metal, esse cara aqui, né? Tá todo arregaçado essa hora, né? Tá cansado. Tudo isso com ousadia e alegria. Tem que ter, cara. O cara, né, tomou no fel, mas fez um evento pra todos nós do Rio de Janeiro. Isso daqui é história registrada. O cara trouxe simplesmente uma banda que tocou. Que, né, na verdade, já tinha uma subbanda, né? Que era Nervosa, que hoje é Cripta. Pô, as minas rodaram 60 países. E hoje, né, vieram tocar aqui em Bangu, cara, ontem, né, que é o segundo dia hoje, né, não é isso? Sim, e falou comigo muito de boas, um grande beijo a Fernanda, a todas as meninas, aliás, foi muito disponível pra poder conversar com a gente, e maneiro pra caralho. E é isso aí, Carlinhos, mais alguma palavra pra galera aqui da nova geração, porque hoje eu vi uma galera que veio pra ver o GG, Sarcófago, um moleque novo, não tinha nem 20 anos, fala pra mim, qual é a sensação? Do intuito, né, de unir, né, porque sabe que tem uma geração mais nova com aquelas bandas que ela admira mais, que é o caso do Cripta, junto com aquela galera que conhece o mais antigo, como teve com o Azul Limão, como teve com do Lausa, que o Destroy tocando o Sarcófago, o Multileito. Então a ideia é unir essas gerações para quem está novo saber, né, resgatar o porquê daquelas bandas que eles gostam estão aqui, né, com aquelas coisas antigas, ó, esses caras aqui pavimentaram essa porra toda pra chegar até aqui. E por que não pra essa galera antiga também saber que a parada não parou não, estacionou, né? Está acontecendo e tem muita gente nova aí fazendo um trabalho bacana. Mas tem sempre um velho barreiro, né? Ai, com uma cerveja na mão. Que esses molequinhos não entendem nada de metal. E eu sou porra da época que eu pagava 2 cruzeiros pra ver o Sarcófago tocar no Caverna. Tem sempre esses velhinhos, né? Mas independente disso, eu acho foda. A gente não, eu sou novo. Não, Tcheco. Você tem 52, a gente falou. Vai tomar na raba. Ué? Vai tomar, eu tô maluco, porra. Como você não tem essa idade? A produção me falou. Bom, que você tinha essa idade. Se eu tenho essa idade, é da cintura pra baixo. Mas eu não consigo enxergar essa idade. Tô su... E ficou estranho, porque eu sou broxa, então se passou da idade, eu vou pra... Não, então beleza. Coitada da próxima pessoa, galera. Só pra avisar, ele é broxa, entendeu? Se quiser se relacionar, não vai rolar. E... Existe o azulzinho, né, Carlinhos? Ah, não é? Que isso, Carlinhos? Vários tipos de azuis. Azul piscina. Azul caneta. Azul caneta. Você... Azul caneta. Azul chupeta. Porra toda. Caralho, chupeta, tá bom. Já chegou. Porra, caiu esse caralho de novo. Vou apresentar assim mesmo. Tá não, mais produtor. A gente tá falando de azul, caiu o caralho, então acabou. Porra, a entrevista. Caiu. Valeu, galera. Esse daqui foi o Carlinhos, né? Simplesmente o dono de tudo. O dono da favela. Tamo aí. Obrigado, galera. Obrigado aí. Muito sucesso pra vocês aí, ó. Mas qual foi a banda junto que você mais gostou? Polêmica? É. Boa polêmica. Polêmicas. Acabou de tocar. Laos que o Destroy. Caralho, e viu? Polêmica. Tcheco falou que todas as outras bandas ele não gostou. Tcheco. Só de Tcheco? Uma. Tcheco não, Carlinhos. E... Tcheco, Tcheco. A droga afetou ela. Porra, brasileiro. Para com essa porra aí. Tá foda. Valeu. Tamo junto. Valeu. Tinha uma névoa aqui. Carlinho! Carlinho! Aí, segura a cabeça, Carlinho! Bunda não vai na cabeça!
Bom, rapaziada, fim de evento. Como vocês podem ver, a gente... Nós tivemos uma maratona de 2 dias, né? Fala com a gente, rapaz. Tivemos uma maratona de 2 dias e nada de cachê. Então eu preciso do piquezinho. Ela quer dinheiro sempre. Esse rapaz aí que só quer dormir, né? Deixa eu ver se tá dormindo. Tá acordado. Bom, galera, agradecer a todos que acompanharam este vídeo até o final. Não sei se vão ser 2 partes. Se for, não sei. Talvez várias. A gente quer agradecer pra caralho as bandas. Foi todo mundo muito, sei lá, foda pra caralho. Me recebeu, aturou as palhaçadas. E agora é só o pequenininho. Menininha de cadeia deu recado. Hora de break. Nosso querido Victor Menino do Rio. Já tá morto. Brasileiro aqui registrando tudo. E é isso, galera. Isso, aê, apareceu. Isso foi Ultra Rock. Isso é registro. Valeu, Carlinhos. Valeu, Rodrigo, que trouxe todas as bandas aí. Produtor. E outras produtoras que tiveram aqui. Estandes. Tamo junto. Valeu. Isso é Ultra Rock. Faz um mix.